associar labor, merências de enseança, etc, etc, mesmo na amizade, colega da meu de antes de política, primeira duas manistas sentava de outra, um dia entretanto, a cambia. Bom, ministro Rende, me deve bem mencionar o nome, mas agora, o mês é falso seguro. O meu problema está com o meu escola, o meu escola, nunca está interessado quem está se inteirando. Está interessado quem está para aqui, não. Então, com fogo, egoísmo. A intenção de haver humana está para nós, e a mamãe chavou pedanque na fundação, com intenção, com ajuda a nós, com reparação e manutenção de edifício. Aqui, Rato, em seu discurso, senhor presidente, Hilo Constância lo explica. É história, como se chega no lugar aqui, e que está a intenção e a trabalho com nossa raça. Nós que faturando, está junto a ver com houve atenção e ajuda-nos com uma valor irreal sendo o que passa. Ou seja, costa com essa passa houve na costa. Então, a fundação está marcando houve pauta dia na aqui. Então, isso aqui seguro está onde pauta naquela marca. E quero invitar o senhor presidente, Hilo Constância, presidente da Fundação Centro San Miguel, para iba pro me discurso con invitar a demás invitados a un presidente de la batalla Antonta vicepresidente y nuestra organización Centro San Miguel tanto mirando aquí mira nuestro amigo vamos a conocer a nuestro amigo José Pinedo amigo de escola, o vinte e um em colégio. Gaiano, nós somos de Moga, estamos defendendo a escola, sobre essa antes de Moga, sempre na daqui semana, temos agora, e outra banda, não tem mais problema. Então, eu gostaria de mostrar uma outra coisa, quando estamos na bomba de embalada, quando sempre na daqui semana de Moga, da demitir, agora eu tenho frio na Papi Martina, ganha especialista em futebol, com a marca Paulo de Espresano. E que vem ver com o Tintin, nossa história na boca sabe, Paco, a Luísa e parte social. A piano de amigo, ele me chama Pedro Spinello, não está na pescador, sempre da vista no meu. Se tu rende da comigo, o mês não está de nada. Mas sobre um da cobaia que seca comigo aí. Uma realidade que era a cria nossa. Pero na amistade também, a um da mais leu, lá na boca também. Mas sobre nada tem amigo de sincero. Amigo com a vida despesa comparada. Passou um pescador sempre me está humilhando para a porra e não vê que estava da raça. É amigo da minha amigo de casamento, amigo de bautismo, de filho. Passou sinceramente da sua amigo da minha, seu compadre. Quando a boca se me ensina, quase a outra diz, é compadre, ou é madrina. Essa promete de um nasce. Nos costumamos de estar quando passa roubilha também. Se um nasce, na revista sem vida, é compadre de lei. Para sua compadre. É comadre, para que me lembre na minha conta. Na hora de cumprir, vai ser aproveitado completo. Para sua irá, como é que nasce. Da costa contar a sociedade na boca, com controle social, estava da Hobby Boom. Passou foi ele compadre, que está. Eu sou um compadre e digo assim, um favor, um monte. Vou me estender assim, mas só que me sacou, tá? Uma linha, um favor aí. E não falei compadre, mas tive um só, quase matava. Porque passou um amigo, uma coisa sincera que vem. Está com umas guiadinhas na boca. Eu sou mais grande, está com o ar, eu sou mais pequeno. Mas eu vou passar antes, está.
Por aí está quem não é família. Buque na tal de 12, tinha de papaias 12, não. O senhor assim está. Antônio, se um posto passa meio mais rico, para mim é só responsável por isso. Tem a vida de um senhor, para mim é uma mais pequeno, para o aquecer um outro, etc. Mas para mim é um outro controle, o estatinho. Vale assim, um posto comigo que é sinceramente também está outra forma. O estado de polícia em bairro, um sistema que está funcionando sublimemente, para sobra. Se não vai escolher, quando sai fogo, quando está virado, nós com muitos mais grandes, nós se deriva a caia, já sorbati, quando isto passa, porque se vai escolher escola ainda, que tem direito, ou não, não estava da assim. Então, de forma aí, está de um controle social na boca completa. Mas sobre, de tempo em tempo, está de um mal de embargo. Por exemplo, está se unido de droga. Mas por isso que eu vivo em bairro, estava da sala. Está aqui, está uma família que está assim. Então, se tem um gosto em bairro, mesmo, se não conhece, está aí do bairro. Então, não tem um bicho mais é possível que eu fome, não vou funcionar. Um gosto que funciona mundialmente também. Então, se você quer, agora aqui, esse sistema, se você quer, provavelmente, de polícia, toda a arma me serve em bairro. A mim eu direi, personalmente, uma maneira como assim controlar o mesmo fácil. Um polícia vive de bobagem e também sabe por aí ensinar, por aí ensinar. Inclusive, isso pode ser o peso. Que vem se tem algo mais fácil. Está tendo essa mama. Então, para o momento, vai ser que a polícia. Ele disse, tem que me pedir uma arma esquerda, atende a polícia de comigo. Que vem, não sou toda ligada, estava tendo um controle social. Eu estava a funcionar a minha maravilha. Depois que passava em boca para a punha, já era esperto que estava para a polícia, etc, etc. Então, vou contar de barra de umas pontes antes. Então, eu fiz a fortuna da hora aqui, vou contar isso do mesmo funcionário. Então, me te quer, mas a tarde da hora que me estive, comecei a pensar, e de passou a ter uma decisão. Para centralizar a polícia para motivo econômico. Pero, segundo me gosto, está uma decisão totalmente de revista, que você também morreu. Isso que eu disse também, nós vamos agora ir back na assunto de centro de bairro. Isso que eu disse também, porque acontece dentro de um boca, inteiro bairro está funcionando, mas no centro de bairro. Só tem um controle social completo, tanto para a recreação. Não está tendo um time de bala. O de João Colômbia. João Colômbia está sinônimo de Boca Salina. Tem ainda, segundo mim, a organização social de mais grande que a cidade dos bairros estava no time de bala. Mas o Turente estava da PIBA com a equipe. Turente estava da Baiwak. Turente não estava da completamente. Turente da Baiwak. Não pode imaginar qual o treinador da Tinha Ouro para mestrar a Tinha. Mas não sabe que é um treino. É um ano daquele grupo de time. Mas quando vai mais leu, essa boca está de um momento. Onde tem que ter competência de primeira divisão. Ela tem essa competência de reserva de time. Que vem agora, e primeira divisão da treina de reserva de casa e não é por acá, não. Se você reserva de qualquer um. A vai de leu também, depois, nós temos um time de guaca, também é mesmo para escrito aqui. A resultado de um ano, nós estávamos em dois times de bares que vivem em primeira divisão. Que é a coisa que estava a funcionar a la mesma maravilha. É a coisa agora que vai menos, de uma outra menos, mas já em Colômbia estava a trazer a organização social que estava a funcionar. Eu estou em Beca agora que a coisa está bem menos, não está agora aqui em centro de bairro, caminha. Nós estamos contentes com nossa cooperação e Fundação Boa Edição para ir nos chamar de São Bissaki. Exceto o bairro, com essa palavra, que estava com um escola de boca. Um escola que eu tinha antes de três classes. Pero, depois, como se não vira mais pouco, ou seja, de grande influência. A minha pensa, porque eu tenho tempo a mim, para a educação de família, uma família vira menos, na
boca também tem muito situação quando tem um marido em base essa aqui boca. Então, tanto de casamento entre holandesa o general de boca. Então, é que se não vou falar de sua enseia, que era muito mais grande de outra parte de Kosovo. Porque é um assunto que prende em dame de uma outra vizinha, tanto como em menos muito. Aí é mais ou menos, se não me engano, 6-9, os poucos de dois dias que vai ser a escola aqui. Só ele é na contribuição de escola que era menos. Então, em ano, estava de bom bem 3 para a localidade aqui. Então, nós de bairro, é quando ele veio de bairro, nós temos uma cooperação de instância não governamental e não governamental. Então, a nossa curva aí, é logo a localidade aqui. Pero no se han privado. Entonces, hay ayudanza de con Task Force, señor Bisley, la paga, el TOR, para poder traer el plan, tanto red social, financiar el plan. El plan, no sé si ahora que está más grande, pero después, como se tiene en red social, y se cuenta mucho grande, etc., entonces, yo de acuerdo para lo que hay más, en dos fases. Entonces, esa primera fase, por ejemplo, son los trabajos de miedo conosco, não se nada, não se perde lugar. Só tem um interesse de fogo para a localidade, tanto na manga, etc. Então, outra fase, Mr. B, aqui banda, a gente tem planejado um sport hotel, etc., 30 câmeras. Então, deixou uma etapa aí local, que agora vira algo, um trabalho, um desses meses, sempre sem financiamento de governo. Isso vira algo com o self-support. Pero para não perdermos esse dia assim, para me fazer, então, consciente que provavelmente de dois fases do nome e mais, presenta menos mal, não se mantém o lugar para o centro, e não está sendo trabalho, voluntário, que eu aqui, para com os bairros, não sabe que seja necessário, cada ajuda nasce de uma alma contata, de amor de uma alma contata, e depois, esse sim é gata, com essa cana, é da sala de casa. Então, me senti um homem de, seja de bairro, de escola, então, isso aqui tem uma obrigação como este tem em cada bairro. Então, tem agora que não está fazendo trabalho. Então, andando nos anos, sabe o lugar que é o banco, Excel Academy, que está sendo um trabalho estupendo de nos bairros, com este somente agradecido na GEP. E, mais tanto, agora que não estava aqui, eu tenho um negócio como 10 anos mais ou menos. Hoje, eu sou membro de festival mais ou menos em 2002. E o problema é que o on the road está bastante. Passei sendo candidato a mão. Por exemplo, 5 anos passados, nós fizemos a câmera de uma instalação eletrônica. Eu disse a Peter, não tem problema, então não estou caminhando. Então, nós estamos bem contentes com a fundação aqui. Fundação Bom Edição, com os amigos Teus Pideiro, a dona nossa mãe e a esposa de Senso Cabeceiro Fortuna para renovação e manutenção atrasada, para ter sempre de barra. Tem um costume que eu aviso, mas é motivo de como nós não chegamos a ver, eu me tomo a mim, direção de meu amigo Mundo Williams. Eu só estava de papel em prensa e nos meses de Nenã. Nós pedimos também ajudança de Fundação de Medição Paco, que é Fel de Young Colômbia, ajuda que é um de Cães Graça. Então, estava de papel com o nosso nome, a ideia é mais grande. Nada não é verdade, nada. Nem se esmenuava, nisso não é. É o motivo de como depois que vem o meu amigo Williams. Estava antes algo que tinha na boca também. Na boca, tem muito grande de Cervan, Cangadei, andou de lado na boca. Sei que é a nação que mais promete com ele. Andou não também com o Baisca. Andou, o mundo Williams também está muito em pessoa. Não como ele disse isso. Aí busca também o que está de motivo, o que você vai. Quando ela vem de boa, anda lá, pensa, uma boca que tem, ela diz, um mês daí. Ela era boa lá, anda, pero, ela tem um filho baixo.
Centro di Bario che è parte di me. E intenzione è data per noi parte di lugati per nostro fondo per mantenere e trana di sviluppo di opera di Bocca. In passato non si era di vivere con cara palamano, non stava da vivere con il vecchio Cruz, per cui si era cainato. In tutto caso, se non potete interessare, edificio di un parte di Horeca, di parte qui, un parte di Macepolino, che va a chiamare. E adesso, perché Yuri non sei Yuri barato. Quindi, non si un parte anche che sta destinato a un crash. Perché se nunca non si noi Yuri come crash, perché c'è un crash che volta anche. Quindi, nunca non si compete con l'altro. Non sta laga. E assunto di crash è un altro cammino. Ma mi ricopilato se lo che io esplica mi sa che è ultimo quindi la fondazione ha una petizione per mantenere e riparazione del luogo e la 20 mesi ma sopra ora botta bombeza Dio sta aiutando e sa che è lo che non è salito in imprensa e da ripeti non è noi ha una petizione per mantenere naturalmente agradecido sì Dio benedizione sta anche a sé Dio benedizione al mondo Dios bendiciona a Gregory Elias y Dios bendiciona a Percy Pinedo. Dios bendiciona a Antur. O sea, está necesario. Algo así que de un barrio está necesario. Aunque la educación de Boyu, de joven y de Bomés, contrario a lo que Hope Ende quiere, con la responsabilidad de otro Ende, con la responsabilidad del gobierno, no. Educación de Boyu, não. Educação de gente da sua própria responsabilidade. Então, isso é estranho, até para mandatário. Né? Responsabilidade e educação de Boyu está unicamente de Bo. Governo, comunidade que cria infraestrutura para o lugar exato. Pero então, não é se manda Boyu à escola. A Bo me se manda à escola. A Bo me se paga a escola. A Bo me se sobra a piscina. O governo tem a tarefa de ajuda. Se eu te enviar, agora vou ter um parlamentário na pátria, o mestre Bruno. Então, segundo a mim, me conhece a matéria, basta. Tem de exato é o que conosco faz em edifício aqui. Forma gente, educa gente. Agora, nós, estamos de mais jovem da comunidade. Pensei, nós vamos buscar jovem, um profissional, passe saque, se está me ido explica. Excel Academy não tem mecanismo, não tem capacidade, não tem energia
e não está assim para nós. O que nos queda para tudo mundo de boca, tudo jovem, vir aqui, vir inscrever, é um que não por pagar, não está pagando bem. Vim inscrever, inscrever para você, tem huiswerkcursos, tem arte, tem baile, tudo sorte de coisas para você aqui dele. Agora, se você não vem inscrever para você, nós não podemos ajudar. Mas vim, se você não tem sangue, não está pagando para você. Vocês me querem dizer, estresse de becosnan aqui. E nós, para querer que nós seja responsável e nós só siga assim, natural, de enviar com ajuda e de enviar sem ajuda. E que chama de Lanti, representante de Fundação Bom Intenção. E para querer dar senhor Percy Pinheiro. Senhor Constância. Senhor Ministro. Senhora Lamoni. Senhora Lebe. Estou contente de ver o Gostão aqui. Parlamentária, danke o Gostão a Bini. Estou contente com o Gostão também de prensa na Lena Sembro para cooperar conosco. Danke. Não sei, em verdade, um gosto do amigo que enfatizar essa aqui é maneira do Benabai. Bem, como se chama o Deus de ti. Um de gente não, do nascença do que tu disseste, como a seguir depois, com a Fundação Monte de João, assim, com o Senhor Fortuna, senhora Aileen Beck, da batalha, e pessoa com a Diego, cerca Gregorio Dias, e a missa para Barabão, nosso bairro PPP, Private Public. Private, um public-private partnership, também do governo, junto com o setor privado, para privar com o RACI que trabalhou aqui em uma missão de centro de barrio. Nós estamos aqui em um barrio de centro de barrio, uma pista. Então, a Fundação, em verdade, sim, a Fundação de boca para pedir, pelo mundo vendo que seu coração está batendo com boca, de mim está batendo com boca, ando boca, ela está de sum, com barra, minha, e opção para ver assim da boca. Que vem de lá que esse aí está bom, claro, de Kiko, nós estamos pegando de Gino. Para também que vem que você disse aqui, professora, em um momento de saúde, eu também estou dando um rol. Não está lá de caminho da. Nós globei de uma agora que o da pista do Turo Bairro, o do Centro Grandura, não me esteja em Centro de Bairro. Ao menos, esse aí está um must aqui na Corção. Mas, se você fazer um recorrido na Corção, logo ir para o norte de casa de um diferente bairro, não tem um centro de bairro. Off com o centro de bairro e não tem estado com o investidor. Esse também estava de caso o centro de bairro de Boca. O debate falta manutenção. O debate falta homem manutenção. Fundação Manutenção era necessário para trazer um cambio de mensagem. E tem conjunção conosco de Fundação Manutenção, que eu digo, o senhor é vindo de maneira uma vez acaba, para decidir para a Bandeira. Como um public-private partnership, nós formamos o mais tanto possível com o centro de bairro. Diretamente depois de a conversação, e a começar com a restauração de tanto centro de bairro em Boca Sabi. Perdão, o Cosco Gustan não sabe tampouco, mas você está sabendo por aqui. Com a Rácia também, o centro de bairro de Vespen. E centro de bairro de Vespen. Também está claro para nos entregar perto na bairro de Westgate. Anteriormente, se você conhece, 8 alunos passaram, nós fizemos a entrega do centro de bairro de Cerro Fortuna. Que tem ainda, ainda não está trabalhando com toda facilidade com o antigo. Para que vem a dança aqui? Um dia, mente na Fundação Boa Intenção está. Para sustentar o desenvolvimento de nossa juventude de uma forma duradoura e, em um sentido mais amplo de palavra, e
como logra essa arte, onde uma enorme é possibilidade para a formação, tanto do terreno espiritual, terreno deportivo, cultural e social. Passou se o Ender está mentalmente saludo, e mesmo por pensar em algo. E essa situação na casa não tem sumido ainda, o que tem, por exemplo, no centro de bairro, é por manter e cuidar do seu mês. Eu era, por assim, diferente ramo de deporte no mês, e na maior não tinha um lugar para todo outro guia de resuelo possível, diferente deporte, ramo de deporte com ambulância aqui na, e assim é diferente outro gosto com ambulância na e centro de bairro. Pero, Machadinha, mana não toca de fechar. E um centro de bairro da Biba passou em bairro que é centro Biba. Passou em bairro da assim, bom curso de dinheiro. Passou em bairro da cuide. Maneira que está a sua própria casa. Passou em bairro onde não sustenta a postura, onde dirige o centro. Um postura, onde é transparente e onde dirige desenho e bairro. Maduro na restauração de bairro aqui, de centro de bairro aqui. Tem que ver se você, aqui, um montante de 190 mil florins está envolvido para restauração e centro de bairro. Amém. Cada vez que digo isso, eu tenho que enfatizar, seguro de que está de parte do setor privado. Eu tenho que ir com os 5 mil. Nasceu fortuna e fungo, que agora funciona muito mais que eu. Aqui não é tanto dele. Mas também ainda vou te sacar. Robin, profissional, né? Carpinteiro, pioneiro, mestre, criador. Tu, de bairro, e tu não há possibilidade para não por assim que trabalho. Cada vez que o fundação com intenção, tem uma ideia para restauração, para trarra, para trecha, São Gregório Elias vai ser uma pessoa, muito grande. Uma pessoa, um profissional de terreno aqui, para poder guiar, está, poder ter outra volta também, recomeçamento e definir. E me tem que ir com simulação, calma, aqui dentro, para que possibilidade não tenha outra volta na área de saco. E de querer que cubisse um dia a mais mundo, fundação, cubisse abundante, para nós termos confiança de boa, por cada vez boa da casa, de trabalho com o nosso pedido. Senhor Hildo Constância, como presidente de Ustur, o que é nosso deliberar turcos para a restauração. E tem uma abundante também na senhora Ayrinde, ministra para a maneira que ela acercar, ela queda primi, Riba e Fundação Boa Intenção para nós por assim, é o que nós estamos fazendo. E me tem que ir do trato, do trato do projeto aqui, no edifício, onde quando a arranha não paga o custo do trabalho, quando não é realizado, nós temos que ir o toque Dante, da maneira que nós estamos apoiando para a realização do projeto aqui. Nós esperamos um curso, um pouco saber, para fazer um bom curso de exame. E ele, um curso nunca, é terreno, é um problema que está pegando no nosso coração, que me diz, um curso nunca, que também não vi nada, mas é projeto ainda, é pipeline ainda, com o nosso COAC, que com o nosso curso, com ele. Estou contente de ver, por exemplo, se está. Jesus Leito aqui, né? Zita, da família, né? A comunidade é possível, né? E a Colômbia. Eu queria que também se imprime em banda e em papel-ac, mundo de que conosco lá, assim, para nós colaborar, que sabe. E em algo que você não tem em mim, ou quizás outro semana, se nota outro semana, que semana depois, eu digo que o mundo não está completamente claro, com respeito a nós estamos entregando
centro de bairro West End também, na bairro Viva Spring, completamente renovado. Mais uma chamada. Minha morada de prensa, corda pone, temos ancora anda, na vossa rádio. O nosso sumamente agradecido na gente na aqui e com o coração completo que se torna apoio na fundação aqui para o que está fazendo no último tempo na aqui. Segundo mim, se você tem uma enquesta de Kiko, da lo que está papi mais tanto de cima aqui, ele quer fundação, boa intenção, lugar na enquesta. Tanta papia de Bros, de Pan Caliente, de Percy Pinedo. Romana, não se chega a um turno para nos ter discurso de União Semestre. Se você tem turno 2, que é um vai para o meio. Então, me quer uma hora na segunda enseança. Me sabe como? Não chega de grado de enseança. Mas é que ele traz de enseança, não sei que ele traz cabeça, fundação material para a escola. Nós estávamos a discutir e encontrar quanto sempre de uma fundação, mas nunca nos completa. Contrário, na roupa presidente que estava a ter uma fundação material para a escola, só a metade representava o governo, estava a funcionar lá na fundação material para a escola. Amigo Irene nunca a pleita. Me sabe como? Irene pensa que nós, ministra de Enseñanza, Cultura, Deporte e de Kiko Mas e de nosso turno. Maestro de cerimônia, metade. Um feliz tarde na tour parlamentário, tour, nosso colega ministro, tour, outro convidado especial, general de barrio, Sami, Boga Sami. Especialmente na Fundação Bom Intenção e Fundação Centro de Barrio, San Miguel. Pero nós temos para nos fazer nosso trabalho e nos mira uma possibilidade de forma humana, na parte que nós temos dever. Agora que nós temos convido, nós temos dois ministros aqui que estão atendendo o centro de barrio, transportar e que explique como me ganha do meu prometo. E com dois ministros. Agora nós temos um lance posto, uma parte oficial de lei, também da Centro de Barrio no Atacai, onde é só a vida, onde o colega ministro lá no Rio. Nós não estávamos dando dúvida, foi o conhecimento do Tessine e da repartição do Atacai. É parte oficial, tem lance posicionário do Centro Ministro de Aço a Vida e é parte financeira da PONIM, do Ministério de OBCS, Underways, Vehicles, Capital e Transporte. Em cada vez que eu tenho dois ministros, sem saber se estão em tentar em outro, não sabe outro. Então, nós queremos anunciar também que nós estaremos regra oficialmente para 2025, que está sendo um ministro para quitar a dúvida, para que a organização que está atendendo o bairro, passar uma na minha cidade, por uma tribo atender o centro de bairro. Mas nós queremos agora aqui na. Pelo qual nós sabemos que a metade está em parte de. A parte de entrega de trabalho de rechamento do centro de barrio San Miguel, Boca San Miguel. Tudo para me lembrar no mundo de problema. Tudo para me dar no mundo nossa conexão, né? Tem problema. Nossa comunidade não está ali. Tem um problema. E me quedo uma comparação com o Mucha, com o centro de barrio, com o barrio. O Mucha nasce e cresce, e poi cresce di un adulto, e di un riparato che tem un altro problema dentro sua carriera di Mucha, paiera da un ente grande, un adulto. Però poi tem anche un Mucha che cresce, e poi nascimento che tem un certo problema, che tem un attendere, un ente specifico che tem un aiuto nel sviluppo. E Mucha nasce con suo problema. Então, nós temos que atender. Nós atendemos o meu problema em comunidade, a maioria também com os jovens. Na tour, nós temos atenção extra para ajudar a desenvolver, para ajudar a um adulto exitoso como para a filosofia e atender os nossos PMS. E assim, eu vou atender o seu assunto na PMS.
dones por sobra tiempo y energía y voluntad para ayudar a otro gente de la comunidad. Es gente que iba a desarrollar y que puede solo para su mes y solo para otro también. Sea otro nan de su familia o otro nan de la comunidad que está viva en Chile. Hoy nos va un barrio también para desarrollar en su costo. Un barrio que nace de un curso de Ayanan, o también el barrio que puede ayudar a su mes, que tu costo tiene en el barrio. El período de su culpa, que está desarrollando, está va con atender el turno cual un barrio tiene un mes de dinero. Y está sigue creciendo, siempre un momento de reparar que tiene un o otro asunto especial para atender a su gente en el barrio, mes de ayuda a desarrollar. Lo cual tiene que desarrollar. Pero tem barrio que está andando que tiene que tener más, más y más atención para sobra. Eso no puede ayudar a su culpa. Especialmente en comparación de un ende, mucho que está andando de adulto y un barrio. El barrio que también está andando y está desarrollando. Então, tem que ajudar. A pessoa não promete para ajudar o barrio e está envenenando o barrio. Então, em certo momento, envenenando o barrio está unindo força, seja um individual para aceitar a amistade e está chegando a um grupo que diz: ok, lá vamos unir força para nos ajudar no nosso barrio. Então, não vamos unir força como um grupo, ou nós vamos unir força para nos ajudar como uma organização oficial, que tem uma pessoa jurídica, no caso de. Nos conoce una fundación. Ante la fundación en que ayuda el barrio, todo lo cual tiene que ser decidido desarrollar. De caso que nos da un ejemplo concreto de centro de barrio, de el barrio que cuando logra y finalmente llega a un edificio también, mezcoso con gente para desarrollar, y de ir a su casa un día. Ante casa, está en el mes de mantenimiento. En el mes de solo para llegar a casa, para vivir bien. La sobra de comida fue mucha de adulto en casa de mayor. Cuando llega a casa de un mes, el barrio también desarrollado. Y para un otro motivo, no se va a ir en detalle, eso no se tiene la historia de cómo llega al centro de barrio de Boca Salina. Ahí llega a casa, para ayudar al barrio de ajá en su casa, pero con el caso ahí también hay problema en la receta, mezclo con gente porque tiene con su casa. La gente tiene su casa y tiene que mantener la casa. Y tiene que solo la casa está net y limpio y buen cuidado para que viva en la derecha, en un velo aceptable en su casa. El barrio también ajá su casa, que es un centro de barrio y tiene que solo para mantener. Pero yo acho que solo hay un problema en la receta para sobre que no tiene finanzas para comandar su casa, que está sendo de barrio de manera necesaria. Respeito a su momento contento, ora me atende, me tiene cargo de centro de barrio, que nos pueda acercar a fundação com intenção, e nos roube agradecido com nossa rainha, e sim também, ora, seja senhor Pinedo, Dolce Pinedo, um amigo de Gobi, aí também. Tem mais de quase 40 anos. E com o senhor Gregorio Elias também estava tá, nessa hora abrir para atender que nos planta da maneira que fica de public-private partnership. Mescos com o Yu, mestre Yu dança, ora é só no por, a primeira vida adulta é só no por, é barrio de custo caso para ter mestre com Yu dança, essa. E escorro não a mim diretamente de mim, eu não conheço o centro de barrio, eu estou contente com o por, ah, e ele não, eu sinto que tem necessidade. Pero me está contento también que pone en condición. Pasó ayuda a un gente con su casa, que después de un año, la casa está detallada todo bien. Yo no ayudé con nada, pasó que no está consciente de ayudarse de la araña, que tengo cuidado de cuál es la araña. Yo siento en el reunión con el señor Gregorio Elías y el señor Percy Pinedo, nos pone también en condición. Primeramente, señor Elías, también. Vou pegar um ponto que me abudina e aceitar a minha escola. Para vou pôr, sabe, seguro, botando no aporte que está valioso e que está aceitar como valioso e cuidar como valioso. Vou mestre só para eu e sua casa, que está bom cuidar para eu e mesmo. Desde o barrio, desboca-se a mim. Ah, é o centro San Miguel aqui.
e MSC sabe que tem que cuidar. Então, ajudei para chegar na remanutenção que eles têm para a Ecobiba de Centro de Bahia na qualidade aceitável de que nós pensamos de boa maneira nossa querida. Nós que agradecemos a Fundação Bom Intenção, passou e no qual a Fundação Bom Intenção nasce aqui. E todo outro projeto que nós atendemos semana passada, com Lunas a preparar para Macaí. E tudo é outra atividade na Alhassi, Fundação Bom Intenção Alhassi, de escola. Tudo a mencionar a verdade, diferentes escolas, a sala de computador, a computador, e tem diferente outra atividade. Nós foi o jazz que nós cursamos, nós sabemos que temos uma boa intenção para desenvolver a comunidade de Kosovo. Desde o caso que nós temos um micro para desenvolver o bairro de Boca Sami. E o bairro de Boca Sami põe condições sobre se a fundação subjetiva não está funcionando, ou sabe, está vindo um tiramento de tempo e energia e sai a fogo. Deus, a condição da Roupi Bom é bairro, su, centro de bairro, necessita de uma diretiva que está funcionando. Então, a diretiva funcional aqui nos pode garantizar e pode a comunidade a ser. Mas se a comunidade não tem fundo para a direita, é centro de bairro, e nós temos a forte de fundação, bom intenção, nós temos que ter esse bom uso de dinheiro. Pero, nós temos que garantizar também o aporte de gente que tem vários meses. Se vários meses não tem fundo, essa parte financeira para aportar, vários tem tudo outro gosto para aportar. Nós temos gente de vários que tem tudo de maneira que não pode aportar em vários. Não pode aportar na tempo. Tempo para atender é grande de nos vários. Tempo para atender é muita de nos vários. Tempo para atender é roubo de nos vários. Não temos de atenção e não temos de gente de vários que tem que durar a atenção. Para nós sabermos que nos comida talanta e viva sana. Bande de ser nós temos roubo gente de vários com um ou outro habilidade de conhecimento. Não tem habilidade e não tem conhecimento. Quem diz, se não tem finanças para aportar no meu bairro, eu tenho habilidade sim. Uso a habilidade para desenvolver um outro gente do bairro. Uso o conhecimento para desenvolver um outro gente do bairro. Se nós queremos um bairro, o desprezo um par de anos está morto, nós queremos sim aportar. Sobre a gente não aporta que vai ganhar vários, mas nós estamos aportando tudo. E pida que nós vamos aportar tudo. De maneira que quer dividir. Não tem nome de aportar com fundo só. Nós temos uma comunidade de Kosovo rico na talento. Ou rico na talento. E nós temos uma curva de cooperação com a diretiva do Centro de Bairro San Miguel para inventarizar o talento na de Boca San Miguel. Inventarizar é não que tem habilidade. Sobre a habilidade, né, nós temos que pôr na trabalho para ajudar a igreja. Centro de bairro e bairro de vocacionamento de igreja. Sobre agora, nós temos centro de bairro, nós temos um espaço disponível também de igreja e junto. E junto, em mesmo agenda, nós estamos pôr a agenda para toda a gente sabe que nós queremos aceitar vocês. La agenda na de bairro mês ajuda a trazer a agenda que tem que suceder no bairro. Ora, não ajuda a trazer a agenda que tem que suceder no bairro, na mês de aportar com o conhecimento, na habilidade, na tempo e tudo outro recurso que não tem para desenvolver o bairro. Então, é onde nós logra o duro esforço de fundação, bom intenção. Em verdade, é boa intenção pela realidade. Só que a intenção e a fundação, boa intenção, habitou nosso aporte aqui no bairro e na Westport e na Série Papai. Uma intenção para o bairro ajuda, seguir, ajuda a desenvolver o bairro. E é um constante fator aqui, tem o caso que tem diretiva.
Definitiva, temos só para atrair ainda para não ter uma habilidade, e repetir, o sumitário é muito importante, não tem que aportar com a habilidade, se não tem fundo fonético. Não tem que aportar com as skills, se não tem uma outra skills que não tem outro entre, ou de uma mão para ter um trabalho na nível. Não tem valor com a que compartilhar a parte de cultura com a outra. Nós temos muito talento de nossa comunidade, e não tem dúvida aqui na boca também, também suposto. Que inspirar, via diretiva, inspirar nossa comunidade de boca também, para tornar um aporte, para, em verdade, fundação de boa intenção, porta contento. Depois, aqui em 2, 3 anos, em verdade, é válido para revitalizar, para reconhecer e para vibrar com a atividade. Grazie a tutti. De que ele dentro do de piquenique para Dani e Cecília. Então, a bom, ele me um menino, segundo o Oti e Manusa. Então, na rádio, na entrevista, o Oti não contou, ele sabia, e ele está tentando tampouco. Então, ele disse, por estar perto de conhecer, e a virado de um ano de campo de Punta Perse, que com Punta Perse, de lote matéria, de morte. Um bom amigo, por cento, mas ele tem me preocupado. Não sabe de discurso de ministro de Enseança, Ciência, Cultura e Deporte, que quer me invitar, na Gama Espírito, para me nomear nada outra vez. Pessoal, despeito de 10 dias, tudo em coisa cambia. E nosso amigo criou para que a minha mulher não corpore a ministra. Ministra de Desarrollo Social, Labor e Bienestar, senhora Rudmilda Darmolí, Sicília. Minha? Sim. Afro. Ok. Senhora, como menina, vou receber? É mais que não. Boa tarde. Maneira. Possiamo rappresentare il protocollo che la establece. Io si chiede alla professora chiamando Fondazione Bon Intention. Pardon. Danki. E Pueblo di Boca Sabi. Pardon. Ove pardon, che è sempre di Bani. Ora vi danno a dos una comandante come ministra e cadacco e parte sociale, lavoro e benestar. A tua maneira, me colega, ministra, visa amanhã me encargar do Centro Nanibário. E daquele Centro Nanibário está muito importante para os filhos em cada bairro de Corsão. Dia me dá a crescer, me dá a mim que honor e porra, vai no Centro de Bairro, vacina praticar deporte, vacina o órgão, barreira de tarefa na escola, e assim na competência, tudo sorto de programa que está ordinando. Eu sei que é um centro de bairro da árvore, obviamente, fundamental para cada bairro. No momento que a Fundação Boa Intenção decidiu de preencher o centro de bairro aqui, ainda quer realizar na de boca, haja um caminho com a Bobinho, e assim na para como um bairro, até a volta de um pueblo, aporta muito assim a praticar tu solto de deporte e assim tu solto de gosto. Teve a solução também de Abadan, que com a corda do velho barrio de Vespant. Governo de sua parte estava da vez para guardar o outro centro da Bibario. Mas uma maneira me indica, não saia o centro da Bibario, mas te vira e caminha o trabalho uni e pueblo de cada barrio. Visar-me-se, Governo a mim do MCXO, o trabalho de centro de barrio montanha, com o aspecto de solto.
nós há um bom lugar, sabe, que foi a Chão Boa Intenção, que a vida é só de Boca agora para já. Pronto, é só de Westbrook agora para já. É só na Sérgio Papai da Terra agora para já, acaba. Nós temos uma aberta no centro da Libário. No centro da Libário, neste Vira, caminha com nós, jovens, na Lua, que está aqui para cá. Caminha lá também, tem a Bário, não? Vacina na por um modo educar com habilidade para mudar o desejo de canto, baile, of, é parte de mais forte que não tem. Boca de Samir, Boca de Samir, na era do treinamento, um baile de vitame, um baile praticamente vida de jeito de hora, e tem um mando viva de jeito. Deus, está me cansando, me está considerando. Deus, me quer chamar bastante. Vou me mandar bem, cuidei. Cuidei para assim nós funcionamos por aí, a chance de vir aqui, não ser grande, não estamos por aí, a chance de vir aqui nada, caminhando como um barrio, nós vamos fortificar e crescer. E sempre sei, gosto de ser um barrio ando. Não sei se trecha um tour, caminhando por só, não estou bem na base, vai dar a nossa missa, não sento na barrio, eu virei o lugar, caminhando só trabalhando. Thank you. Também nós apenas aqui conta que curso com Boca Samita para ti. Andador com nós bastante católico ainda, ofer curso ou espiritual, nós só é parte com o nome San Miguel. Esse é o curso da Boca nossa San Miguel. Então, San Miguel está para a justiça social e fé em Deus. Boca Samita, agora, tu provê que ela logra sempre, está para a parte de fé. Anche ah, poi è che andiamo lì, poi è che andiamo a fare, poi lo vedo, poi lo vedo. Allora, che è il tuo, quando andiamo a fare il sociale, poi niente, le epoche si vengono, poi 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 ingiustizia. Allora, altro che da simbolo, se sei da spada, poi sopra il guerriero, non da honra, non niente, non quasi, altro che non, con una spada, è passato da mira, tu le reina, chi non da si, ora, non da entra, che la spada, nessuno da sigi, a espada é um guacamole de batalha para nós. Então, nós estamos considerando que o Pone Centro de Bairro é a maneira de estar agora aqui, bem parte do Pino aqui, fundação, bom e deixou a lugar uma batalha para nós. Então, eu sei que nós estamos com a espada de São Miguel. Tanto assim, a cura de mim, a nossa parte, a espada de São Miguel para tu verde, da hora para lograr nós ganhar uma batalha. Não está honrado que é espada de São Miguel. Por um posto, chiquito, me agradeço de Lambi, nos mantendo uma parte de e função de um centro primário, para o que culminou a minha vida de Lambi, é parte da ênfile cooperativa de centro primário, para o fim de quatro, não está um ponto de venda para o governo. Então, era o nosso sentido. Um pista que tem para ir a mão, subir a mão da pista. Pista, pista, claro, é um problema. Agora que um pescador tem que abrir com lei e a vivência com a vida. Eu digo para ele, o Ministério de Alvivência com o Guaca é problema na antipesca. Ora, o pescador está com um homem de guarda-costa, aqui na Aníbal, não há um momento de ouro, não seria possível, mas ele com erro, eu guerreira rei, não está bom, vou não ter mais tempo, sei que não, vou fazer vice-versa, vou fazer vice-versa, e como se diga. Onde é que o país se quer que no Ministério de Guarda-costa? O pescador diz a mim, un amico per reclamare un uomo di guardacosta, è il Ministero di Giustizia. Ora un pescatore parte in marittimo, non deve essere potuto un paio in saga per guarda. Marittimo da cai, poi per guarda. A seconda parte, a guarda, anche la pesca da un desarrollo economico. Che mi si può capire come il manetto di pesca, potuto un paio in saga del Ministero di Economia. Allora, è inglese che senti un gente del barrio che può sentire che non ha e dura informazione nel pescatore e non ti noti per cana nel tuo ministero. Allora, lo che passa nel contenere con una capa gente di guardacosta è frustrazione per fare di informazione.
Nosotros tenemos que hacer su trabajo, y tenemos que poner nuestro dinero libre, cuando podemos cumplir con ello. Y me invito a ti, por santura, o alguien que está presente, va a entrar, los de la Manacena y las partes de San Miguel, van a un cuarto como nos produce, que es el centro de Mario, papá ahí, para que el pescador no tiene nada de mañana. Cuatro diferentes ministerios, no puede haber ministerio de mañana, se haga quien tiene un país. Mío, es que un gira de Mario, un puerto de mi amante, dice él. Se me cambió over, na, no sé qué te pide, la espalda de San Miguel, la relación de la Fundación Juan Pablo Michel. Grazie. Grazie, Marò. E risumendo a chi planificava, non lo so considerare utile, di avere molta di bocca. Ministro, ma come tanto pensai mi trovai a ore di entregavo in spada e amavo la spiegazione diciamo con una stasina e venne quasi travolto un barrioso a benestare in un sbaglio. Anche también, lo ha portato un buon cooperazione con il terreno e tempi che siamo in fase tra poco per il benestare del barrio. Grazie, un ordinato. E che capito, non mi sono molto posto, sì, molto vero, però la maniera non sa di altro barrio, la teta è una persona, perché se il signor Pinedo avesse una teta persona con la carga tutta e construzione e tutto il barrio. E pensei di apprezzare la Fondazione Buona Intenzione che si sta e in verità l'idea di Buona Intenzione che viene il signor Gregory Elias per il lavoro e guia di intero lavoro e venire qui insieme. Un applauso grande per parte essenziale e importante la Fondazione Buona Intenzione per il signor Buona Intenzione. Stava avviando e spara. Danke un via más na Fundación Bon Intención Futuro Trabajo na Bel Valioso Putasi dentro e centro na di barrio e cu e centro di barrio tutta la cabina ainda. Sa sa danke e do sa pedi un applauso special a voi in verdà nos ta che mene di corazon pa Fundación Bon Intención tende e riparà cu nos ta apprezia cu nos applauso. Grazie signor Ministro. Sì, molto come spada, non si trappa. Oltre che non ha cooperato, no? Era il ministro, il nostro amico Pier Spinello. Non sa che tanto caro, non può colgare di boccasso, non corda. Quanto non sta apprezzando la papà, sì. Ma non si può pensare. Yeah. Okay. Ho potuto venire anche arriva a mezzo posto, dottore. Grazie un via mas per lo che voglio fare per la squadra. Non si danni. Grazie. Allora mi siete a me un piacere per poter entregare quello che tiene così. Grazie. Grazie. Allora mi ha messo posto a lavorare. Obrigado, nos espera como centro e vou contar com a cooperação e ele se chega, se tomou. Parabéns, obrigado, parabéns, obrigado, nos estamos aqui. Senhora, senhora, me disse para ele, vamos lá. Agora, assim, ó. Na prensa, naturalmente, nós estamos, óbvio, obrigado, nós estamos cooperando. Thank you.
para nos ajudar por parte de educação. Nós queremos evitar turene para o bairro do Sami e também dona guia em inteiro edifício. A tua sala de CIA?